De terceira sobe. Agora vocês viram de quarta na subida? Não sobe não, fi. Daqui é tirando as dúvidas aí dos inscritos. Me fala por que que eu subo de segunda, de terceira. É porque de quarta não vai. Agora eu tô de terceira sim. Quer ver, ó? Pessoal, se isso daqui sai e vai pra frente, tô lascado. Ó, escapou aqui, tá vendo? Ó o parafuso aqui, ó, que teve tá aqui dentro, ele tá lá embaixo. Soltou a tampa. Veio pra trás, soltou a tampa. Pode pegar na correia, pode pegar aqui, como eu disse pra vocês aí nos vídeos passados. Vou fazer a manutenção aqui e já volto pra vocês. Vou subir essa subida aqui, ó, de terceira, simples. É uma subida íngreme, tá? Ela é íngreme. Pra vocês verem por que que a gente não sobe de terceira simples, tá? Qualquer coisa eu vou ter que até tirar o celular da mão, porque tem que ser rápido, pessoal. Porque pra empinar o tratorzinho, acontecer acidente, é rápido. Beleza? Então, vou arrumar aqui e já volto com vocês. Perigoso demais, pessoal. Não parece aí no vídeo, mas o bicho empina. Ele só não tomba, pessoal, não vai pra trás por conta do arado, tá? Mas o arado vai dando aquelas empinadinhas e vai arrastando o chão. Beleza? Pessoal, como vocês viram aí, quase que ocasionou um problema aqui no trator de novo, que foi essa peça aqui que saiu. Eu preguei um negócio aqui bem grande, coloquei a peça aqui para ela não vir pro lado. E depois fechei certinho aqui e tal. Pronto, tá novinho em folha. Tá? E pessoal, ali embaixo, se ocasiona de essa peça cair, não poderia não quebrar na hora. Mas poderia quebrar também na hora. Ou estourar uma correia, porque isso aqui corta. Sei lá, isso aqui, ó. Entendeu? Pode cortar aí e dar B.O. Aí, pessoal, esse vídeo aqui é pra falar dos livramentos que eu já tive do tratorzinho, com o tratorzinho agralho. Um dos livramentos eu postei aqui no canal, que foi eu quase caindo no poço que tem lá embaixo, quando eu estava tava roçando, cortando o mato, né? Tava cortando o mato lá e passando o tratorzinho pra lá e pra cá e pra cá e pra lá, e eu não tinha visto, pessoal, um poço, um buraco de 2 metros de fundura que estava no meio do matagal. E eu entrando no matagal com o tratorzinho, porque o bichão aqui, o agralho, rapaz, o bicho é duro na queda. E eu fui lá, tal, tal.
com o tratorzinho. Quando meu pai desce e me fala: toma cuidado que aí embaixo tem um poço em tal lugar, só que eu não lembro onde que é, vamos procurar. Parei o tratorzinho, quando eu fui ver, cara, era o lugar que eu tava rodeando e que era pra mim já ter passado ali faz tempo, pessoal, mas Deus é bom e não deixou que eu passasse ali, impediu a minha passagem ali, porque foi impedimento de Deus, cara, porque não tinha lógica, eu já devia ter passado ali. Depois de 3 horas de serviço ali rodando, eu não ter passado ali foi um milagre de Deus. E aí foi o primeiro livramento que, assim, foi grande, que eu tive com o tratorzinho agralho. Segundo livramento, que eu poderia ter talvez virado o trator, não sei, ou deslizado com ele, foi ali embaixo. Foi ali arando aquela terra lá embaixo, que eu mostrei pra vocês aí, nos vídeos passados. Eu estava subindo um barranquinho, estava tudo molhado o chão, estava subindo um lugarzinho mais ou menos assim, ó, sabe? Mas era um pouco menor, mas a subida era íngreme. E aí o tratorzinho começou a subir e ele empinava. E quando ele empinava, a roda girava, não tinha peso na frente, ele não subia. Aí o que acontecia? A roda ia de lado, começava a jogar o trator pro lado. Com isso, o lado era uma descida assim também, tá? E aí, o que acontecia? Ele ficava de lado. E com ele de lado, tinha ainda um pilarzinho de madeira que possivelmente, se ele desse com tudo, ele ia segurar através do pilar. Mas se não tem um pilar, ele ia descer deslizando assim, ó. Entendeu? Ele ia vir de frente e descer de assim, ó. É, então, é esse barulho aí mesmo. Então, pessoal, foi o segundo livramento aí que foi mais assim que eu senti que, opa, pera aí, tomar cuidado aqui, vamos com calma, tô sozinho aqui no cima do trator, pode dar ruim. E os outros livramentos é o trabalho do dia a dia, às vezes você tá ali com o trator, já tá quase inclinando ali pra cair, mas não cai porque tem roçadeira atrás, né? Tem o arado, aí fica mais difícil de tombar, mas às vezes tá ali pilotando no meio do matagal e você passa em cima de um tronco, de um lugar assim que um morrinho de terra, quando você vai ver o trator já dá aquela empinada. Esses são os outros livramentos, que é o do dia a dia. E tem outros que você está subindo uma subida íngreme, se você não for ágil, o tratorzinho empina assim, vai empinando, se não tiver nada atrás, pode tombar e virar em cima de você o trator, e aí isso daí é pior, porque, querendo ou não, é um tratorzinho pequeno, não é tão pesado, mas imagina isso daí em cima de você, ele pode ser não pesado igual um da massa aí, né, um maior aí e tal, mas, querendo ou não, isso aí tem mais de 500 quilos. Acredito eu que deve ter mais de 500 quilos. É, então, imagina 500 quilos em cima de você, cara. Isso aí tombar assim, ó, jogar você pra trás, cair em cima de você. Ou isso aqui virar. Você pode até, às vezes, conseguir pular, mas se for uma pessoa que não tem tanta agilidade, é triste. Então, foi um dos livramentos que eu tive aí, alguns deles, pessoal. Vocês viram aí também um vlogzinho aí, eu subindo lá, eu tava ali embaixo, ali, ó, do lado da casa. Vocês viram que eu subindo de quarta, eu vim já no embalo aceleradinho. Chegou numa certa altura, ele parou e se eu não fosse rápido ali, aliás, ainda bem que tinha arado, porque às vezes você aperta a embreagem e no desespero ele vai voltar para trás e você quer soltar a embreagem de novo. Aí ele dá o grau, entendeu? E aí quando ele dá o grau, se não tiver nada atrás, você vai se lascar. Mas como ali tinha um arado e tal, né, já fui rapidinho ali e tal, beleza. Vocês viram aí no vídeo, não vou comentar porque senão daqui a pouco eu tô falando mentira, porque às vezes a gente aconteceu uma cena ali, eu só vou saber o que aconteceu depois que assisti o vídeo de novo. Mas foi mais ou menos isso aí, não foi? Comenta aí se não foi. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje aí que eu trouxe pra vocês, pra falar dos livramentos. E, pessoal, pra você que é fidelizante aqui do canal, você que é novo, você gostaria de estar, talvez, aí ganhando uma renda extra? Talvez só conhecimento mesmo, aprender o que os profissionais fazem pra saber analisar um solo, a interpretar o solo, a melhorar o solo, corrigir. Se você tem esse interesse, cara, e também isso daí você vai ajudar a gente, tá, do canal. A gente tem um cursinho aqui embaixo que eu estou afiliado, que é um curso de análise e interpretação do solo, mas tem muito conteúdo ali dentro. E você vai aprender a fazer isso aí, analisar o solo, interpretar e muito mais. Então, pessoal, se você quiser comprar, tá aí na descrição o link, tá? Os dois links que tem aí, pode comprar. Da Hotmart, você tem garantia de 7 dias
Se você não gostar, ter o seu dinheiro de volta, só pedir um reembolso lá no próprio Hotmart. E pessoal, é um curso assim que você pode trabalhar pro seu vizinho, entendeu? Seu vizinho às vezes tem plantação, algo do tipo, você pode oferecer esse serviço para ele num preço justo, porque às vezes para você chamar um técnico, algo especialista da área mesmo, ele vai cobrar absurdo. Mas às vezes tem um cara do seu lado que ele não tem o currículo ali, né? Não tem o diploma, mas ele sabe mais que um técnico às vezes, ou sabe a mesma coisa, e ele vai cobrar até menos, e você pode ser esse cara, entendeu? E é isso, pessoal, eu acho que o curso também dá até um certificado para vocês, certificado de que você concluiu o curso, e é muito bacana, pessoal. Então, compra aí se você gosta desse tipo de conhecimento, porque você comprando eu vou ganhar uma comissão, eu vou conseguir investir aqui no canal, conseguir investir numa câmera melhor para vocês e muito mais, beleza? Então eu vou finalizar esse vídeo por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou trazer mais conteúdo aí sobre o Agrale 4100. Então, não deixe de acompanhar. Comenta outras dicas de vídeo e muito mais, que eu vou trazer vídeos sobre os implementos, sobre manutenção, sobre os livramentos e muito mais. As dicas para vocês aí são essas aí que tem no canal. Não deixe de acompanhar. Vou finalizar por aqui e até uma próxima. Fui!